E aí, beleza? Bom, basicamente, bora mais uma vez a gente brincar com esse teclado aqui, né, o K86, que eu já trouxe 2 vídeos desse teclado aqui no canal, que é um de unboxing normal, vou deixar aí no card passando, inclusive, e também um outro vídeo que seria mais para a tunagem dele, que é trocando as teclas normal pelas teclas pudding, que são essas brancas aqui. E hoje a gente vai fazer mais uma tunagem nele, né, mais uma modificação, né, digamos assim, que é usar as teclas cristal da Acro. Já recebi esse produto há algum tempo e eu não consegui testar justamente porque eu estava mudando o meu quarto, né, que é o cenário do vídeo. Como vocês podem reparar, até a minha mesa tá bem diferente, né. Eu não vou entrar muito detalhes a respeito disso, porque eu vou fazer um vídeo separado sobre basicamente o quarto, né, o quarto gamer studio que eu tô fazendo. Voltando a falar um pouco mais sobre esse switch da Acro, né, o Acro Crystal Pro V3, né, particularmente ele é um switch muito bonito, eu mesmo achei ele muito bonito. Ele é transparente dessa maneira justamente para melhorar a questão do RGB do teclado, porque realmente ele foi projetado para isso, para o RGB passar melhor por ele, né, digamos assim. Ele é um switch linear, ele não é tático, então ele não vai ter aquele barulho de clique quando você aperta ele, diferente do switch tático, né. Então ele é um switch mais confortável, com um barulho um pouco mais agradável. Nessa parte vai em questão de gostos, né, porque tem gente que gosta do switch tático justamente pelo barulho que ele faz, e tem gente que gosta do switch um pouco mais com um barulho mais específico, né, digamos assim, que é o caso desse switch. Vou deixar passando na tela algumas informações um pouco mais técnicas a respeito do switch também, para tirar as demais dúvidas, né, a respeito dessas informações. E na descrição do vídeo eu vou deixar os links para compras, tá? Tanto em site brasileiro quanto sites de fora, e o site oficial da Acro também. Agora bora colocar os switches no teclado para minhas conclusões finais e também a gente escutar o barulho que ele faz. Bom, já estou vendo uma diferença bem grande aqui, tá? Cara, realmente a questão do RGB, ele fica bem mais nítido, né, digamos assim. Aqui em cima ainda tem as teclas antigas, tá? Não sei se vocês vão conseguir ver, mas eu quero também ver a diferença da questão dos cliques. Então eu vou colocar algumas teclas aqui só pra gente ver realmente a diferença. Coloquei algumas teclas aqui pra gente ver a diferença, né, dos cliques. Começando pelo espaço, tá? Vamos ver se dá alguma diferença no barulho. Agora a tecla E aqui que eu coloquei pra ver. Como vocês podem ver, realmente parece que o barulho que o switch da Acro faz é um barulho um pouco mais abafado, diferente com o switch padrão normal aqui do nosso teclado K86, né? As switches são bem, digamos, não tão parecidas, mas são bem parecidas, porque a própria do K86, ela já é meio transparente, né? Menos essa parte aqui que você encaixa aqui, que é questão de RGB, realmente a da Acro parece que dá um destaque maior, só que o padrão que já tinha aqui, parece que também brilhava bem, sabe? Eu vou ver a diferença quando colocar todas as teclas aqui, né? E daí eu falo pra vocês. Inclusive eu vou fazer isso, né? Vou colocar todas as teclas aqui no teclado e quando eu terminar eu retorno pra vocês pra mostrar o resultado final e minha análise final também. Agora vamos ver se tem alguma diferença em questão de barulho, né? Eu particularmente já achei uma grande diferença, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês. O Enter.
e as teclas em si. Aqui nessas teclas se encontra ainda o switch antigo, então vai dar pra gente ver a diferença do barulho, né? Então é isso, gente. Foi esse o análise e review desses switches da ACO, tá? Que é o Crystal Pro V3, né? Que é o pacotinho que vem 45 peças. Como vocês podem ver aqui na embalagem, ó. Vem 45 peças. Comprei do AliExpress. E particularmente eu gostei bastante do resultado, tá, gente? Ficou muito bom, ficou muito legal. E realmente foi um resultado bem interessante, tá? Eu gostei bastante desses switches e recomendo bastante pra vocês também. Caso queiram comprar e se realmente estava em dúvida se o RGB ele brilha mais por conta disso, eu acho que sim, não muito, mas talvez sim. Mas é isso, gente, foi um videozinho rápido, espero que vocês tenham gostado, deixa o like, se inscreva no canal e é isso, muito obrigado e até mais.